Ora a todos, muito boa tarde. Hoje estamos na Freguesia de Formarias, aqui no Adro da Senhora do Livramento. Hoje vamos fazer os romeirinhos, que é a tradição aqui da Senhora do Livramento. Vamos mostrar um bocadinho do que se fazia antigamente. Vinham os romeiros de todo lado a pedir para os jovens que iam para a tropa voltarem saudáveis e sãos. E vamos recordar então esses tempos e deixar-vos um bocadinho algumas destas quadras que cantavam aqui à Senhora do Livramento.